Olá pessoal! Hoje vou ensinar a todos como criar a sua própria skin no GTA 3. E continue acompanhando o vídeo. Nesse link, vou estar disponibilizando para que vocês baixem os arquivos. Depois de ter salvo suas skins, vão do lado direito do mouse. E clique em. Propriedade. E clique em. Abrir local do arquivo. Após ter copiado suas. Skins. Cole nesta pasta a seguir. Skins. E cole os arquivos lá. E pronto. Agora um outro jeito. Criando. A sua skin. Primeiramente, vocês vão copiar o mesmo arquivo chamado Playa 2. Necessário fazer uma cópia desse arquivo. Depois vão com o mouse direito e abrir com o arquivo no Paint. E seguem os passos a seguir. Vou explicar isso bem detalhadamente. Beleza. Nessa figura que vocês estão olhando, vejam só. A parte que rabisquei em laranja. E o cabelo. Óbvio né? Na parte rabiscada em cinza. E a pele de onde você começará a pintar. O olho azul pode pintar também. E na parte rabiscada de amarelo o bigode. E na outra parte que está rabiscado de azul é a mão. Lá você poderá pintar. Tá. E na outra parte que está rabiscado de azul é a mão. Lá você poderá pintar. Também. Na parte do bolso. Que está rabiscado em roxo. Pode pintar também. As partes que vocês precisam saber. São as calças. Rabiscado de verde. Do lado de trás. E a parte traseira da calça. Podem pintar. Na frente também. Poderá pintar. E agora a parte final. No sapato. Pode pintar de qualquer cor. Também. As outras partes. Não preciso de falar. Acho que já está explicado. Uma coisinha. Se você assistiu esse vídeo e entendeu, fica melhor para mim. Se não entendeu, vou disponibilizar no download aquela imagem para vocês baixarem. O que havia falado já está explicado aqui no vídeo. E só assistir o vídeo e seguir os passos. E já era. Muito obrigado pela sua atenção. Não usei música para não atrapalhar o tutorial. E espero que seja bem útil esse tutorial. E obrigado por assistirem esse vídeo. E até a próxima. Deixe um joinha no vídeo.